Aí galera, ó. Quem já viu um cachorro desse com nojo de pisar no chão, olha o que ele fez aí, ó. Depois a pessoa fala, a pessoa acha que é mentira. Subiu em cima do carro de mão porque ele tem nojo de pisar no chão. Aí dá uma olhadinha. Já morreu? Já morreu? Olha pro papai, já morreu. Olha pro papai, já morreu. Isso aí. Você vai pro YouTube agora, já morreu. Ficar famoso.